In jiu-jitsu, everybody knows how important it is to have a good teacher, somebody who will guide you, correct your mistakes, and give you encouragement and advice when you need it. Here at BJJ Hacks, we're interested in the athletes who impress us on the tatami, but we also like to know about the teachers who help them get there. One professor who is doing amazing work in producing champions is Cicero Costa, teacher to Leandro Lo, the Miao brothers, and many more. We went to Sao Paulo to see how this little-known figure is producing some of the most competitive grapplers of modern times. Let's take a look. A minha academia, ela tem, eu dou aula desde faixa azul, faz bastante tempo. E eu comecei com poucos alunos, tinha uns 8, 7, 8, 9. Fui trabalhando, fazendo divulgação, propaganda, indo nos campeonatos lutando. Em 2004 eu consegui ficar entre os três no brasileiro, entre os três no mundial, aí nós conseguimos montar mais alunos. E o projeto, ele existe hoje há 6 anos que eu montei o projeto. Começou hoje com 10, hoje tem 16. Hoje ele é um dos melhores assim da atualidade, assim, de molecotes, molequinho que salvou. Academia, o nome Cicero Costa, junto com o projeto, começou a destacar uns 4 anos mais ou menos, que está pegando força. 2, 3 anos atrás nós ficamos no Campeonato Paulista, nós foi uma das melhores academias, ficamos em primeiro no ranking, entre as melhores, assim, na verdade. E cada dia que, do ano passado para cá, ela cresceu muito mais, ficou muito mais forte. Esse ano acho que apareceu mais ainda. Eu gosto de competição, então eu gosto dos caras que gostam de se pegar de verdade assim. Então, no treino aqui na academia, eles treinam como se fosse uma competição de verdade mesmo. Por quê? Você já treina duro, treina firme, forte. Quando chegar no campeonato, ele não vai ter medo da outra pessoa. Como você escolhe a qual posição vai fazer? É semana, né? Tem a semana que é passagem, outra semana é só raspagem, outra é só finalização, aí fica livre, né? Cada um faz essa passagem que a gente gosta, né? Faz tipo, quem gosta de passar de leg drag, faz leg drag, quem gosta de passar toreando, faz toreando, quem gosta de passar passando na meia, faz na meia. E cada um passa do seu estilo. Você faz isso aí, com uma tiver, hora? É, uma hora de posição. Aí, todos os dias? Todos os dias. Aí se alguém tiver uma hora aqui nesse treino, né? Depois tem outro treino que a gente faz mais, mas todo dia mais ou menos as 3 horas de posição. Então, qual passagem vai fazer todos os dias? Não. 2 horas todos os dias? Não, mas quando vai fazer? Um dia? Mais ou menos isso, as 1000 repetições na semana aí, 2000 repetições na semana. Aí dependendo da. Depende da passagem. Às vezes quando eu quero saber posição nova, eu peço pro Cícero, né? Eu pergunto pro Cícero e ele me dá posição nova. Você mostra posições também? Só à noite. Meio-dia é mais livre. Meio-dia vamos só corrigindo por quê? Porque tem muitos competidores, tem vários caras de outras academias que vêm treinarem aqui. Então cada um traz uma posição diferente, traz algo diferente, traz algum pensamento diferente, a gente vai sempre acrescentando em cima do pensamento deles. I'm Felipe Costa, Black Belt World Champion. Have been traveling the world, teaching Jiu-Jitsu for over 10 years. Experience my Jiu-Jitsu, learn in a structured and effective way. Visit BrazilianBlackBelt.com. Antes era livre, direto, a semana inteira, o mês inteiro. Só que chegou uma hora que assim, esse foi só guarda, e como é que ele vai raspar? Como ele vai passar? Então eu pensei, pô, só fazer só passagem, se o cara te raspar, como você vai reverter? À noite tem uma galera que tem uma meia hora que faz de queda, para eles aprenderem pelo menos um pouco de judô, um pouco de se manter um pouco em pé. Então praticamente depende da semana que a gente passa um pouco em pé para eles aprenderem a ficar em pé também. Eu sempre, desde faixa branca, eu gostava de competição assim, de verdade. Só que um cara que pagou pra mim 3 meses e venceu esses 3 meses. Eu não cheguei uma hora que eu não tinha mais a grana pra pagar a mensalidade. Eu ia parar de treinar. Só que a ex-mulher do meu professor deu o bordo e falou: não, treina que você vai ser um moleque bom, você vai crescer na vida. Então isso aí até hoje eu nunca esqueci.
Então isso eu carrego pra mim. Eu faço uma coisa tipo espontânea assim, porque eu gosto. Então tipo assim, eu não cobro deles. Eu cobro só o treino da maioria. Uns pagam a mensalidade pra poder manter a água, a luz, aluguel, manter o espaço. Eu me manter. O resto eu tento ajudar como eu posso as pessoas. Então isso assim, esse estilo assim foi, isso foi no dia a dia da vida assim. A vida vai ensinando você a viver. Então você aprende a viver. Então eu gosto de ter, ajudar um moleque que tem interesse em crescer e formar eles um verdadeiro campeão, assim, não só na competição, mas sim na vida. Porque existe muita coisa no seu dia a dia. Você tem que passar por várias barreiras para você chegar no seu objetivo. Então muita gente, tem vários caras bons que eu conheço, que é bom, mas ele ganha um, dois, três campeonatos, tem um destaque, mas chega uma hora que ele para. Então esse atleta, ele, tipo, ele morre. Ele não consegue crescer mais porque não tem alguém que puxe ele para crescer. Ele para. Aí perdeu um atleta, perdeu uma vida. O meu objetivo é ter uma academia maior que eu possa ajudar outro, mais atleta, com um aparelho de musculação bom, com um alojamento para os atletas poderem descansar melhor. Esse é o meu maior sonho, meu maior objetivo. Eu vou conseguir chegar lá porque eu estou buscando isso, ó, e vou chegar lá. Porque o time está formado. O time está crescendo. Eu não quero só para mim, eu quero para mim e para todos. Por isso que é mais fácil de crescer. Eu fico feliz por causa que eu comecei do nada. Minha academia era muito pequena. Eu tinha dois, três atletas franguinho, novinho, de 14, 15 anos, que iam nos campeonatos e eles se destacavam. Hoje vai eu e mais uma galera e a galera consegue ganhar. Se eles estão ganhando, sinal que o trabalho está dando certo. Por isso que eu fico mais feliz. Então a gente não vai mudar o trabalho porque o trabalho está dando certo. Está dando resultado. Quando está dando resultado, você não pode mudar no trabalho, está dando resultado. Quando você muda, algo vai dar errado. Por isso que eu não mudo, por isso que eu fico feliz. Make sure to check out the other videos from this episode. BJJ Hacks TV. Subscribe now for free jiu-jitsu videos.